Alcemar, olha aqui, ó, e-mail do nosso querido Rodrigo Donadello. Fala, seus anos de escondedor de cachalote. Sou um grande ouvinte de vocês, inclusive indico demais ao povo à minha volta escutá-los também. É um fã que nos indica, Alcemar. Não conheço um até agora que não tenha adorado o programa. Pensando seriamente em também investir em uma parceria com vocês que complementa a Mobart. Olha aí, Alcemar, ele é fã e quer investir. Início de 2022, vou enviar um e-mail. A gente não quer o e-mail, a gente quer presentes. Apresentando a empresa e iniciarmos a nossa conversa. Segue abaixo uma lista que recebi pelo WhatsApp, mas pelo que eu percebo, alguns de vocês se encaixam. É o guia, é a lista do gay moderno 2.0. Opa, lista do gay moderno 2.0. Se você preencher no mínimo 3 quesitos, segundo essa lista do gay moderno, tu dá check. Tu dá o check, dá o check. Então vamos lá. Joga beach tênis. Alguém? Me escapei. Alguém? Barreto? Crossfit. Irmão do Potter, o beach tênis. O Gordo Lopes, beach tênis. Vai falando, número 1, número 2. Número 2, faz crossfit. Me escapei. Número 3, bebe em copo Stanley. Peguei, essa eu peguei. Prefere sushi a churrasco? Não, isso aí tá tranquilo. Fuma pendrive frutado, vape? Bah, Infinity Pod, lajeado. Ah, o Pablo do vape ali é... Nos coxou. Bebe gin ou só espumante? Eu bebo espumante. Eu tô tomando bastante espumante. Faz harmonização facial? Não, só eu não. É pai de pet? Milho. Semana já deu 3. Expulsa amigo de grupo do WhatsApp. Não. Assiste musicais. Às vezes. Vegano. Não. Usa máscara sozinho no carro. Não. Número 13. Corte de cabelo custa mais do que 30 pila. Esse custa. 14. Usa Apple. Quanto é que é o corte de cabelo do Alcemar? Tava em 70, eu acho. Com spray e tudo? Com o Gabriel Six. Com o Gabriel Ruivo, Gabriel, e a Penteleira Ruiva. Guilherme Penteleira. Guilherme Pentelho Ruivo. Grande barbeiro, Guilherme. Grande cabeleireiro. Número 15, tem a turma do pedal. Não. Ah, isso aí entrega o cara, né? Ah, não. Tem a turma do pedal, a turma não, do pedal. O Gabriel Iost, um amigo meu, que é o Gabriel Grandão, assim. Sim. Fazia, era do... Como é que se chama os caras que fazem torneio de corpo pra ver quem é o cara mais halterofilista. Forte. Esse cara aí. E aí ele tava tudo bem na vida dele, tudo certo. Não que seja, não que não esteja agora, mas entrou pra bicicleta e começou a dar o cu. Ah, é? É. Gabriel Iost, de Sapucaia, Canoas. Tirou o banco do quadro. O Gabriel. Tu sabe aquele gordo que dá as frases motivacionais, aquele cara da bicicleta, tu já viu ele? Sim. Que ele passa de bicicleta, é sempre a mesma trilha. E ele, com a bicicleta assim, não deixa pra amanhã, o que você pode fazer... Agora. E aí ele desvia. Isso. Cara, ele tem milhões de seguidores. E é bem gordo, né? Milhares de milhares de comentários nas coisas dele. E ele, cara, e ele anda de bicicleta e dá essas frases promocionais, hein? Essas frases motivacionais. É isso aí. Que me leva a crer que o povo precisa do quê hoje, senhor? De motivação. Motivação. Por isso que as pessoas estão, né, desmotivadas. É os coach. E não tem mais aí da lista ou acabou? Não, terminou, é isso aí. Ali, ó, aquele ali, eu só vi ele balançando a cabeça assim, ó. O da direita? Não, da esquerda. Ah, não, da esquerda. O de óculos do Harry Potter. Então bota ele aqui na câmera aqui, ó, pra mostrar. Ele gabaritou. Vem aqui, gabaritou. Vem aqui, Everton. É amigo do Arthur Gober. Vem aqui, Everton. Vem, Everton. Esse aqui é o Everton. Everton Rosca. Esse aqui é o Everton, gerente comercial da MK Academy. Aí, ó. Grande Everton. Gabaritou. Bebendo. Quantos tu acertou, Everton? Umas quatro, né? E tem o pianista, né? O ator do filme O Pianista, que tá ali também. Com o nariz de ave de rapina, que também vai aparecer Pires. Hoje. Pires. Vem cá. O nosso ator do filme O Pianista. Ali, ó. Te olha ali, ó. Ali, ó. O Pianista. Pires. Depois Karate, de... Karateka. Depois... Qual é a tua faixa no Karatê? Eu faço judô. Qual é a tua faixa no judô? Só faixa preta. Ih, faixa não dá preta pra se meter. Judô. O cara vê um magrelo desse aí na rua e fala, Bia, hoje que eu vou cagar pau esse magrelo. Ele só fala assim, ó, pá, e deu. E tu acabou. Já precisou deitar alguém? Já precisei. Como é que foi a situação? Eu saí, mas precisava. Tá, não, mas eu sei que tu saiu, mas tu saiu correndo? Saí correndo. Tu nunca usou tuas habilidades na rua? Correndo. Não, eu posso ser preso, né? Sim, mas se tu tiver numa situação de vida ou morte... Ele é considerado uma arma branca. Não, primeiro a gente aprende a usar a cabeça. Isso é uma cagada, né? Porque o cara não entra no judô pra ser disciplinado. Tu viu o ensinamento que esse rapaz... Já baixa aqui, cara. Não adianta, o black belt é black belt. É outra mente. Eu seguia... Quando eu fui assaltado, uh-huh, eu segui o conselho do meu professor. Né? Você foi assaltado? Eu fui.
Qual a circunstância? Ah, a circunstância, estava no centro trabalhando. É mesmo? Uhum. E você roubaram o que, você disse? Era um. Como celular, é que era os assaltantes? Era alto. Era alto, maior que você? Bem grande, bem como grande. Como é que estava vestido? Tava de boné, abarreto? Camiseta tava, de basquete. Tava de moletom. Moletom, é? Que é a bombeta, né? O marginal chama de bombeta. É, eu não conheço esse palavreado. É verdade. É, mas enfim. Você tem namorada? Eu tenho uma noiva. Onde é que ela mora? Ela mora em Cuiabá. Ela já teve filho? Cuiabá. Não teve? Tem. Você tem foto dela pelada aí? Não tem. Você quer comprar? Deixa o cara lá agora. Que essa do como era é uma sacanagem, né? Como é? Que induz o cara a se fuder na vida dele! Como é que era o rapaz? Como é que era o rapaz que se rompeu? É horrível isso, né? Isso é a famosa sinuca de bico. É o snook